Você que gostou do meu arranjo, já dá um curtir e me segue para não perder os próximos arranjos que eu vou fazer. Quero que você me conte duas coisas aqui nos comentários, tá bom? Primeira coisa que eu quero que você me conte é no detalhinho o que você achou desse meu arranjo que eu fiz. Segunda coisa que eu quero que você me conte aqui nos comentários é qual é a próxima música que eu devo utilizar para fazer o próximo arranjo, né, do próximo vídeo. Então, comenta essas duas coisas aqui embaixo que eu quero ver. Três erros que te impedem de tocar de ouvido. Esse é o assunto desse vídeo aqui. Então fique até o final porque eu tenho certeza absoluta que você vai gostar. Você que se sente dependente de cifra, até babei aqui, e quer aprender a tocar de ouvido, vem comigo porque vamos falar dos três erros que te impedem de tocar de ouvido, ok? Você que gosta desse assunto, já dá um curtir e me segue para não perder nenhuma sacada. Agora preste muita atenção. O primeiro erro, ok, que as pessoas cometem com relação a essa questão de tocar de ouvido, né, é achar que isso é uma questão de dom. E tocar de ouvido não é uma questão de dom. Tocar de ouvido é uma questão de método. Vou chamar isso aqui de erro zero, porque tenho mais três erros, tá bom? Primeiro erro prático, real, da pessoa que já tem consciência de que tocar de ouvido é sim uma questão de método e não de dom, ok? É não dar tanto valor para uma questão que eu chamo de noção de afinação. Toca! O que você quer dizer com noção de afinação? Então veja bem, se você toca um tempo, se você toca e até canta junto, ok? Você já vem desenvolvendo essa noção de afinação intuitivamente, ok? Ou então naturalmente. Naturalmente expressa um pouco melhor o que eu quero dizer com isso. Você naturalmente, assim você canta. Fiz um improviso, ok? Inventei uma melodia aqui em cima desses acordes. Ou seja, tenho uma noção de afinação. Estou cantando notas que estão dentro do tom, do campo harmônico em que está essa sequência de acordes aqui. Toca, mas como é que eu faço para saber se eu tenho essa noção de afinação que você está falando, Toca? Então veja bem, o jeito mais básico possível para você testar a sua noção de afinação, já vou explicar o porquê que isso é tão importante, ok? O jeito mais básico é simplesmente você pega teu instrumento, pega seu violão e toca qualquer nota aqui. E agora eu quero que você exercite o hábito de tentar cantar essa nota aqui, tá bom? E faça isso em vários outros lugares, né? E a noção de afinação é uma coisa que vai permitir que você compare o som da sua voz com o som do violão. Se você não tiver uma noção de afinação bem desenvolvida, você não vai conseguir cantar essa nota, né? Você vai fazer um... E, na verdade, eu cantei exatamente meio tom abaixo, ó. Percebo que agora eu realmente estou cantando a nota que eu estou tocando. Então, aqui vai um exercício para você começar a melhorar a tua noção de afinação, que é realmente essa primeira questão que a gente está conversando, ok? Então, tem aqui um shapezinho de escala maior, vou fazer, ó, Mi, Fá, Sol, Lá, Lá bemol, ok? Fiz a escala de Lá bemol maior, tá? Devagarinho. Do, três, quatro, cinco, seis, sete, um. E você vai fazer isso aqui sem metrônomo, sem uma backing track de bateria. É lento para você comparar a tua voz com o som que está sendo emitido do teu instrumento. Você está me entendendo? Ok? E aí, quando você cantar um pouco acima ou então um pouco abaixo, você tem que prestar atenção para primeiro reconhecer se a tua voz está acima ou abaixo e corrigir isso. E descer, ou então subir. Veja bem, ó. Uma brincadeira que eu faço aqui, né? Tô afinando minha garganta. Percebeu? Faça isso com todas as notas da escala maior, seja qual escala maior for, ok? Acabei escolhendo aqui de
Lá bemol maior. Beleza? Bom, segundo erro muito comum, né, que as pessoas cometem quando querem tocar de ouvido e ficam frustradas, toca, eu não consigo tocar de ouvido, toca, eu me sinto dependente de cifra, como é que eu faço para me libertar das cifras? Segunda questão é o seguinte: você precisa, o quanto antes, começar a enxergar as músicas como sequências de graus do campo harmônico e não como sequências de acordes específicos. Então, o segundo erro que as pessoas cometem na hora de tentar tocar de ouvido é encarar as músicas como sequências de acordes específicos. Por exemplo, aquela música lá é Ré maior, Dó, Sol, Ré, Dó, Sol, Ré. E não, eu quero que você enxergue isso aqui como 5, 4 e 1. Meu Deus, toca! Como que eu vou enxergar isso aqui como 5, 4 e 1? Como que eu vou saber quais são os números? Não entendi nada. Comenta aqui embaixo se você chegou até aqui, ó. Vamos combinar uma palavra-chave. Comenta chuquinha, uma chuquinha que eu tenho aqui. Só porque eu quero saber quem são as pessoas que estão comprometidas com o teu objetivo, né, de se tornar um músico que toca de ouvido. Com o teu objetivo de se tornar um músico que não é dependente de cifras, tá? Palavra-chave, chuquinha. Comenta aqui embaixo que eu quero saber quem chegou até aqui, tá bom? E comenta aqui embaixo também o que, que você está achando dessa microaula que eu resolvi gravar aqui para vocês, ok? Se você ainda não deu um curtir, se você ainda não me segue, irmão, aproveite para me seguir, que você vai aprender muita coisa comigo, tá bom? Bom, toca, como é que eu faço para enxergar os graus do campo harmônico? Então veja bem, o que eu vou te dizer agora tem muito a ver com o terceiro erro muito comum na hora de tocar de ouvido. O terceiro erro muito comum é as pessoas ficarem estudando campo harmônico de um jeito que eu considero um jeito muito ruim, tá bom? Que é pegar a tabela do campo harmônico e decorar cada um dos acordes de cada um dos tons, irmão. Muito ruim, muito ruim. Você precisa enxergar os graus do campo harmônico na prática, ok? Então, uma forma básica de montar aqui o campo harmônico de Sol, que é a tonalidade desses acordes que eu toquei, ok? Uma forma básica de você enxergar os graus do campo harmônico é realmente você montar isso aqui, ó, esse formato, ó. 1, 2, 3, embaixo, e 4, 5, 6. Você está assistindo isso aqui sem o teu instrumento? É sério isso? Pega lá, cara. Pega lá, dá um pause e vai lá pegar. Depois você volta aqui e faça exatamente isso que eu estou fazendo. É no lugar onde tem as bolinhas. Ó. Facinho, ó. Casa 3, casa 5, casa 7. Casa 3, casa 5, casa 7. E aí você vai cantar afinado. Cante afinado. 1, 2, 3, embaixo. E 4, 5, 6, mais uma vez, e 1, 2, 3, embaixo, e 4, 5, 6. Agora memoriza isso aqui: 1, 4, 5, maior, 2, 3, 6, menor. Irmão, se você consome meu conteúdo, você já tá ligado, tatua na bunda. 1, 4, 5, maior, 2, 3, 6, menor, ok? Então, 1, maior, opa, 1, maior, 2, menor, 3, menor, 4, maior, pode fazer esses dois, ó, fica mais fácil, né, tecnicamente um pouco mais fácil, 2 dedos na pestana, 4 maior, 5 maior, pode fazer esses dois no lugar, e o 6 menor. Então veja bem, os acordes que nós estávamos fazendo era Ré maior, Dó, Sol, Ré. Assim é difícil de enxergar que realmente aqui é 5, 4 e 1. Mas veja bem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 está aqui, 5 é maior, Ré maior.
4 tá aqui, né? 1, 2, 3, 4. 4 maior. Pode fazer esses dois que é mais fácil. Vocês que vocês. Eu sei que vocês fazem os dois no lugar, tá? Acorde varão. Comenta aqui embaixo. Acorde varão, tá? 4. Então, 5. 4. 1. Beleza? Comenta aqui embaixo de 0 a 10 o quanto você entendeu essa microaula até aqui. Eu quero saber, ok? Estou produzindo esse conteúdo para vocês, estou gravando esse vídeo para vocês. Então, de 0 a 10, o quanto você entendeu dessa microaula que eu gravei aqui até agora? Comenta aqui embaixo. Então, não percam a noção do macro. Estou aqui falando de 3 erros principais que te impedem de tocar de ouvido. O primeiro erro é não considerar a questão da noção de afinação. Você tem que desenvolver isso. Como que desenvolve? Cantando o que você está tocando, né? Como, por exemplo, o exemplo mais fácil, escala maior, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Segundo erro mais comum é você enxergar as músicas como sequências de acordes específicos e não como sequências de graus do campo harmônico, tá bom? E aí eu te mostrei aqui um esquema, né? Se você ficou com dúvida, volta um pouquinho. Tá com dúvida? Comenta aqui embaixo, que eu vou te ajudar. Comenta aqui embaixo, tá? Qual que é a sua dúvida? Terceira questão, né? Terceiro erro muito comum é o que eu já te falei, né? Você ficar tentando decorar o campo harmônico e não montar ele na prática. Então, utilize a estrutura que eu já te mostrei, ok? Para você montar qualquer campo harmônico, ok? Então, por exemplo, campo harmônico de Fá sustenido maior. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 4, 5, maior. 2, 3, 6, menor. Tatua na bunda. Tatua na bunda. Comenta aqui embaixo. Tatua na bunda se você chegou até aqui, tá? É, como é que era? Era Sol bemol? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 maior e 2 menor. E 3 menor, e 4 maior, e 5 maior, e 6 menor, beleza? E existem várias outras estruturas que você pode estudar para você conseguir montar o campo harmônico em todos os cantos possíveis do braço do instrumento, você está entendendo? Ó, vou montar o campo harmônico de uma outra maneira que eu ensino ali nos meus métodos, você está entendendo? Então, por exemplo, posso fazer um aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seis, né? Primeira versão do quinto grau no lugar do 7. E 1. Né? Então, assim, não vou explicar tudo isso aqui, senão esse vídeo vai ficar enorme. Mas veja bem. Você que está gostando do que você está aprendendo aqui, irmão, isso aqui não é nada. Isso não é nada perto de tudo que você vai aprender dentro da jornada Toca de Ouvido. E a melhor notícia que eu tenho para vocês é que eu e a minha equipe, a gente decidiu fazer um momento promocional, fazer uma promoção para vocês poderem fazer a sua inscrição na jornada Toca de Ouvido com mais facilidade, que está mais barato agora, ok? Então, para você liberar esse desconto, é só você comentar jornada, porque aí eu te mando lá no seu direct mais informações de como funciona o curso, o que, que você vai estudar, qual é o cronograma do curso e mais informações com relação a essa promoção que a gente está fazendo. Mais informações com relação a esse momento promocional, ok? Que já já a gente vai encerrar. Então você que quer aprender a tocar de ouvido, quer se libertar das cifras, comenta aqui embaixo a palavra jornada, para você liberar esse desconto, ok? Não é à toa que eu deixei esse papo aqui para o final do vídeo, porque é aqui no final do vídeo que eu sei que estão apenas as pessoas que estão comprometidas, ok? Apenas as pessoas que vão realmente estudar com o meu método. Eu quero que entre para o meu método a galera que está comprometida a estudar bastante, aprender a tocar de ouvido, se libertar das cifras. Então, comenta aqui embaixo jornada para liberar esse desconto e aí eu te mando lá no seu direct, alguns áudios em que eu explico como que a jornada Toca de Ouvido funciona, tudo que você vai estudar dentro da jornada Toca de Ouvido e como que funciona essa promoção. São duas promoções, ok? Uma promoção com relação
ao meu método, né? A Jornada Toca de Ouvido. E uma outra promoção com relação aos meus e-books. Eu tenho um e-book que se chama O Mapa das Escalas e outro e-book que se chama O Mapa dos Acordes, ok? Eu estou fazendo um combo promocional. Então, comenta aqui embaixo, jornada, que aí eu te mando no seu direct mais informações sobre como que a Jornada Toca de Ouvido funciona e te mando como que está funcionando essa promoção, esse momento promocional para você liberar esse desconto. Comenta aqui embaixo, jornada, que eu te mando no seu direct. Comenta aqui embaixo, jornada.